Olá, eu sou Thaisa Dias e estamos no ar com o programa Por Dentro do Governo, produzido e coordenado pela Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a TVNBR. Teremos a participação de emissoras de rádio de todo o país e também das redes sociais. E com a gente hoje aqui no estúdio, o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Cassab. Seja muito bem-vindo, ministro. Obrigado, Thaisa. Olá, ouvintes. Uma alegria muito grande estar aqui com vocês. E você que nos acompanha pode enviar sua pergunta pelo facebook.com.br facebook e também pelo Twitter no Planalto. Estamos ao vivo também pelo Facebook do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. E vamos à primeira participação de hoje, na linha com a gente, Walter Lima, da Rádio Nacional de Brasília. Olá, Walter. Olá, muito bom dia. Além da Rádio Nacional de Brasília, também estamos transmitindo pela Rádio Nacional da Amazônia, Rádio Nacional do Alto Sol. E também Rádio Nacional do Rio de Janeiro. Os nossos cumprimentos ao ministro Kassab. E já a pergunta, ministro. Existem no país 1.781 rádios AM, entre as quais 1.332 solicitaram, dentro do prazo, a migração para a faixa de FM. Só que 449 estações ficaram fora da mudança. Pergunto: existe possibilidade de reabertura para dar oportunidade a essas rádios que perderam o prazo e assim poderem entrar com o requerimento da citada mudança de AM para a transformação em FM? Olá, Walter, uma pergunta bastante pertinente, num tema bastante importante. E com uma boa notícia, uma boa resposta para você. Nós estamos reabrindo sim o prazo. Nós daremos, a partir da publicação do decreto é, do presidente da República, 180 dias para que as rádios possam se inscrever para fazer essa migração. E nós esperamos atender todos aqueles que queiram fazer essa migração. Portanto, aquelas que ainda não fizeram terão a oportunidade a partir de agora, no presente ano. Walter, você tem mais uma pergunta para o ministro? Vamos sim. Ministro, neste mês de janeiro, o senhor tem uma agenda com compromissos em dezenas de municípios para apresentar o programa Internet para Todos. Tecnicamente, o país está preparado para realizar essa conectividade no território nacional? E mais: somente a Telebras será responsável pela operação ou as empresas privadas que atuam nesse segmento também vão poder atuar nesse programa? Você percebe, né, Walter, ouvintes, que nós estamos promovendo transformações importantes no Brasil no campo das comunicações nos últimos meses. Você citou agora há pouco a migração das rádios de AM para FM, que se concretizaram, foram centenas de migrações que aconteceram, possibilitou a todos os proprietários de rádios ter uma rádio com custeio menor, ter uma qualidade de serviços melhor e com isso ganhou o contribuinte brasileiro, o ouvinte brasileiro. E agora, com o satélite brasileiro, que já está em operação, já está estabilizado, eh, nós poderemos em breve ter a sua operação. Nós estamos firmando convênios com o Ministério da Defesa. 30% da capacidade do satélite vai ser disponibilizado para a defesa para que ela possa monitorar as nossas fronteiras. Isso vai trazer. Condições de um enfrentamento com mais qualidade é, ao combate às drogas, ao tráfico de drogas, ao contrabando. Nós firmamos convênios com o Ministério da Educação que nos permitirá levar a banda larga para todas as escolas públicas do país, qualquer que seja a esfera municipal, estadual, federal. E estamos fazendo um convênio semelhante com o Ministério da Saúde que nos possibilitará levar. Através da operação desse satélite, a banda larga também para os equipamentos públicos de saúde. Isso vai melhorar sensivelmente a qualidade do atendimento, porque os diagnósticos poderão ser feitos remotamente, porque o controle das operações poderão ser feitas com muito mais, ser, ser feito com muito mais eficiência. E agora nós estamos lançando o programa Internet para Todos, que é a abordagem que você faz na sua pergunta, que vai nos permitir levar. Qualquer que seja a localidade do Brasil que não tenha conectividade, levar a internet, levar a banda larga. Esse é um programa coordenado pela Telebras, necessário para o Brasil, para que a gente possa ter rapidez e eficiência de levar a internet aonde ela ainda não chegou, e todas as operadoras terão oportunidade de participar numa parceria com a Telebras. Serão, serão cadastradas pela Telebras e, evidentemente, que terão essa oportunidade. Muito obrigada, Walter, pela sua participação. Agora nós vamos a São Paulo, da rádio Bandeirantes AM. Quem está com a gente é a Fernanda Albino. Olá, Fernanda. Olá, bom dia para você, bom dia, ministro. A gente não pode deixar de falar também dos Correios pessoas. É, tem reclamado muito com problemas de demora e também falta de eficiência no serviço. O senhor defende a reformulação e o enxugamento de custos. Ministro, eu queria saber como é que está esse processo, essa é a minha primeira pergunta, e se a privatização está no radar. Bom dia, ministro. Bom dia, Fernanda, ouvintes. Os Correios são considerados, é considerada uma das empresas mais estimadas do povo brasileiro. Com serviços prestados de relevância. Aliás, em todos os países do mundo, sempre existe uma afinidade muito grande da população com a empresa. Todos sabem que, quando assumimos, através do presidente Guilherme Campos, a gestão dos Correios, encontramos uma administração totalmente desorganizada. Do ponto de vista financeiro, o caos implantado, dívidas ou é, operação negativa em 2 bilhões de reais o que nos impôs uma agenda muito dura, muito rigorosa para a recuperação financeira da empresa. A boa notícia é que os Correios estão melhorando, a sua administração financeira foi sensivelmente aperfeiçoada. Apesar de no ano de 2017 nós é, enxergamos um, no balanço um déficit, uma operação negativa em 2 bilhões de reais, na verdade é um bilhão de reais por conta de que um bilhão foi colocado é, para é, fazer o ajuste das demissões no plano de demissão voluntária. Esse recurso será gasto para os próximos 10 anos, com recurso já carimbado, então eu posso afirmar aqui que a operação está negativa em um bilhão de reais, mas estamos é, num ajuste em algumas outras medidas, venda de imóveis, o plano de saúde dos Correios que não questiono aqui a sua o seu mérito a sua importância eh, no momento em que era aplicado mas hoje o Brasil tem uma outra circunstância e ele está sendo eh, ajustado com os recursos administrados para o plano de saúde diminuídos infelizmente uma necessidade o que nos permitirá rapidamente chegar a uma posição de equilíbrio dos correios quanto à prestação de serviços é evidente que o correio de antigamente entregava cartas hoje o correio Antes de mais nada, ele faz logística, é entrega de mercadorias, é planejamento, e ele precisa estar adequado a esse novo momento. Nós vamos ter uma fase na vida do Correio em breve que vai ser reestudada essa questão da sua função, e é evidente que algumas funções vão desaparecer, seja com privatização, seja com parcerias, seja com extinção. Muito obrigada, Fernanda, pela sua participação e você está acompanhando o programa por dentro do governo, que hoje recebe o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab. Lembrando que, ao final, o áudio estará disponível no site da Rede Nacional de Rádio. Agora nós vamos a Curitiba, no Paraná, da Rádio Banda B550M. Está na linha com a gente, Elisângela Jubansky. Olá, Elisângela. Olá, muito bom dia a todos, muito bom dia a você, ministro. É, a gente sabe que está acabando o prazo, né, ministro? Dia 31 agora termina esse tempo aí estipulado para que as TVs liberem o um sinal analógico para as rádios AM de todo o Brasil, inclusive aqui a Rádio Banda B de Curitiba. A partir desse período, quais são os próximos passos é, para que as rádios, enfim, possam migrar para o FM? De maneira efetiva, ministro, quando que isso acontece? Eu disse agora há pouco. Que nós estamos publicando um decreto. Esse decreto dará um prazo de 180 dias para que as rádios se cadastrem, aquelas que têm interesse de fazer a migração, e nós iremos iniciar ainda no presente ano a migração. É evidente que em algumas cidades, em especial as grandes cidades, com os canais congestionados, nós vamos dar a faixa estendida. Isso já está sendo estudado, isso será implantado, portanto, eu posso afirmar a todos vocês. Que todos terão oportunidade de fazer a sua migração a partir de agora. Muitos já fizeram, e aqueles que não fizeram terão oportunidade com a publicação desse decreto. Elisângela, você tem mais uma pergunta para o ministro? É, a, a internet, ministro, a gente sabe também que hoje é, se tornou né, uma das principais ferramentas para o desenvolvimento de uma comunidade e também para o meio acadêmico. Infelizmente, é, em diversas regiões do país não há ainda sequer sinal de telefonia, tampouco a gente sabe de internet. Como é, e o que, que o governo está fazendo ou vem fazendo para que de fato a internet esteja ao alcance de todos os brasileiros, ministro? Como eu disse agora há pouco. O programa Internet para Todos, que vai é, utilizar a capacidade do satélite, que é o primeiro satélite de propriedade do governo brasileiro, estará sendo implantado já nos, nas próximas semanas. Ele, com a sua capacidade, disponibilizou a, a, para a operação o, um programa importante no Ministério da Educação, no Ministério da Saúde, no Ministério da Defesa e agora. Irá, através de convênios com as prefeituras, disponibilizar banda larga nas localidades que não existam ou que não tenham conectividade. É um programa com bastante amplitude, disponível para todas as cidades brasileiras, em convênio, através de convênio do nosso Ministério MCTIC, com cada prefeitura do nosso país. A sua implantação será rápida. Nós estimamos ainda no mês de janeiro. Firmar convênios com as primeiras 300 cidades brasileiras e, com isso, essa sua preocupação, que é de todos os brasileiros, de levar a internet a todos os brasileiros, trazendo mais justiça social, irá acontecer. Eu tenho dito até, Elisângela, que esse é um dos programas mais importantes no nosso país, um programa de inclusão social, porque sempre que comparamos, por exemplo, a vida de uma criança que teve na sua casa, na sua escola internet, com a vida de uma criança que não teve na sua infância, na sua casa, na sua escola internet, é evidente que a criança que teve essa oportunidade, ela vai ter uma vida com muito mais oportunidades, ela vai ter sido muito mais bem preparada. Essa é a razão de nós entendermos que esse programa Internet para Todos é um dos programas mais importantes de inclusão social no país hoje. Obrigada, Elisângela, pela sua participação. E agora vamos a Minas Gerais. Paulo Azeredo, da América 750M, de Belo Horizonte, está com a gente na linha. Olá, Paulo. Olá, um abraço a todos vocês. Um abraço ao ministro também. Bom dia aos ouvintes ligados também com a gente na Rede Nacional de Rádio. Bom, é, abordando nesse assunto da internet que o ministro comentava, e agora eu gostaria de fazer uma pergunta ao senhor ministro. É, dentro da questão da escola, o senhor falou da importância da inclusão social. Concordo com o senhor que é um projeto importantíssimo nessa área. É, o governo trabalha com metas para esse alcance dentro das escolas do Brasil? O governo tem é, um planejamento já traçado para alcançar, se não 100%, próximo disso nas escolas, principalmente? Paulo, a meta é alcançar 100% das escolas. Através da operação desse satélite, nós, como eu disse agora há pouco, firmamos um convênio com o Ministério da Educação e já no ano de 2018, portanto, no presente ano. Nós vamos levar a internet, através do Ministério da Educação, para 7 mil pontos do Brasil. 7 mil pontos. Isso significa uma é, presença bastante grande, é, grande do programa já no primeiro ano. A ideia é em quatro ou cinco anos zerar as instituições educacionais públicas que não tenham internet no país. Paulo, você tem mais uma pergunta para o ministro? Sim, agora abordando outro assunto que foi falado também, já comentado pelo ministro, em relação à migração de rádios AM para FM. Gostaria que o senhor explicasse, na verdade, são duas perguntas em uma. Né? É, a importância dessa migração né, do AM para o FM aqui no país e o porquê disso, porque muitas pessoas ficam com receio, ministro, e muitas vezes o Rádio AM tem um alcance maior do que o FM. Então, o porquê agora, essa escolha da migração das rádios... É, que não é obrigatória, evidentemente, como conforme o senhor disse anteriormente, mas o porquê e a importância dessa migração. Bom, primeiro quero registrar uma constatação, aliás feita pelos radiodifusores do Brasil inteiro: a comunicação cada vez mais é local. É evidente que a notícia é nacional também, mas a comunicação é local, as empresas são locais e quando você migra do AM para FM é verdade você atinge menores distâncias, mas melhora sensivelmente a qualidade, não há interferência no som, ou há bem menos interferências. O custeio da rádio ela é muito mais baixo, os equipamentos são mais baratos, não é? a manutenção é mais fácil, com isso sobram mais recursos para que possa a rádio contratar mais profissionais, melhores profissionais, sobram recursos para que as rádios possam fazer uma programação melhor, essa é a razão de praticamente todos os radiodifusores do Brasil é, buscarem essa migração. Não conseguimos, num primeiro momento, atender a todos, mas já foram centenas, e agora com a publicação desse decreto, nós estamos estendendo essa oportunidade para todos os demais radiodifusores do Brasil. Essa afirmação de poucos, ou essa preocupação de poucos, de que talvez não seja tão positivo assim a migração de a fm como qualquer mudança, tem os seus pontos positivos e negativos, mas os pontos positivos, eles ultrapassam em muito os pontos negativos da mudança. Obrigada, Paulo, pela sua participação. E nós estamos no ar com o programa Por Dentro do Governo, uma parceria da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República com a TVNBR. Hoje aqui conosco o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab. Participe com a gente e envie a sua pergunta pelo facebook.com/palácio do Planalto ou ainda pelo Twitter no arroba Planalto. Nós vamos agora a Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, da Rádio Guaíba. Guilherme Kepler está com a gente na lista. Olá, Guilherme. Olá, bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, ministro. O uh, meu questionamento é em relação nos últimos meses. Muito se falou da neutralidade da rede, principalmente após os Estados Unidos aprovar essa questão, que permite aí que as operadoras cobrem pacotes diferenciados para cada serviço oferecido. Como o senhor, ministro, vê essa questão e daqui a pouco podemos ter o fim da neutralidade da rede também aqui no, no Brasil? Olá, Guilherme. Uma boa pergunta também. Que nos dá a oportunidade de esclarecer definitivamente, junto aos brasileiros, aos internautas, seja a minha posição pessoal, seja a posição do Ministério e do Governo. O Governo e nós todos somos terminantemente contra a mudança. Nós somos a favor da neutralidade, somos contra esse pagamento adicional e deixamos claro isso para todos aqueles que nos abordaram, que nos procuraram. Junto ao Congresso Nacional fizemos já um esforço no sentido de paralisar qualquer ação que tenha um sentido contrário aliás fazer justiça aqui não precisou muito esforço porque nós identificamos praticamente em todas as bancadas em quase todos os parlamentares uma disposição de nos apoiar na nossa decisão de mantermos o Brasil as coisas como estão é uma questão de justiça o Brasil não está preparado para essa discussão e não é justo que essa discussão aconteça Guilherme, você tem mais uma pergunta para o ministro? Sim, uh, queria aproveitar o contato uh, e, como não poderia ser diferente, questionar, se os colegas me permitem, sobre a área política. O nome de Henrique Meirelles, atual ministro, segue sendo A o partido para a disputa eleitoral ou pode, daqui a pouco, uh, o partido ceder à pressão de outros partidos aliados do governo de Michel Temer, ministro? Não existe nenhuma pressão, Guilherme. O que existe é uma realidade político-partidária. Nós temos eleições, não há partido no Brasil que não queira ter uma candidatura própria a presidente da República. Nós temos filiado ao nosso partido o ministro da Fazenda, uma pessoa que é respeitada por todos os brasileiros, que faz um excepcional trabalho frente ao Ministério da Fazenda. Tanto é que o governo do presidente Temer, junto com o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, tem promovido ao longo dos últimos meses. Uma recuperação da nossa economia. Os empregos estão ressurgindo, a inflação está totalmente sob controle, os juros estão baixo, baixos como nunca estiveram, e é evidente que isso credencia o ministro Henrique Meireles a ser considerado um presidenciável. Nós, do PSD, estamos dando todas as oportunidades para que o seu trabalho, a sua imagem. É, o seu perfil tem a visibilidade e, na hora certa, no mês de fevereiro, no mês de março, o partido vai definir se é o mais adequado e, junto com o ministro Meireles, ele tem o nosso respeito, ele sabe disso, que poucos partidos estão fazendo por ele é, o que o PSD faz, por ser ele um presidenciável, mas nem ele se considera candidato. A candidatura é algo muito sério, compromisso de qualquer partido com qualquer candidato é algo que deve ser feito na hora certa para que não haja leviandade, para que não haja é, é, mal, mal entendido e no momento certo, portanto, nós vamos definir internamente no partido se o nosso candidato será o Henrique Mércio. Eu, e como todos os filiados, ficarão muito, ficaram, muito contentes se for essa a nossa escolha. Mas sabemos que integramos um governo, nós temos um perfil que se encaixa no centro ideológico brasileiro, e eu estou entre aqueles que defendem a necessidade de que haja um esforço bastante grande de ter o menor número possível de candidatos no centro da política brasileira. Muito obrigada, Guilherme, pela sua participação. A nossa próxima participação é do Ceará. Alex Mineiro, da Rádio Verdes Mares 810 AM. Olá, Alex. Bom dia. Nós estamos uma pergunta para o ministro, exatamente sobre essa questão das companhias. Telefônicas, ainda há muitas reclamações aqui no Estado em relação à qualidade do serviço. Gostaria de saber como é que tem sido feito esse trabalho de fiscalização dessas companhias. Olá, Alex. A fiscalização ela é responsabilidade da Anatel. A fiscalização num país como o Brasil ela é difícil, mas ela tem sido bastante eficiente. Eu quero dizer para você que a qualidade da operação dessas empresas tem melhorado muito. Vou dar um exemplo aqui de Brasília. Na medida em que foram foi sendo desligado o sistema analógico de televisão, foram liberadas as faixas de 700 MHz para que as operadoras pudessem operar nessa faixa a operação 4G. Isso melhorou sensivelmente aqui em Brasília, em algumas outras grandes cidades brasileiras, a qualidade da operação dessas empresas. Isso vai acontecer em todo o Brasil, mas é muito importante que, cada vez mais, a Anatel seja mais eficiente na fiscalização, porque as empresas têm compromissos, elas têm receitas, e contratualmente, caso elas não atendam esses compromissos, elas precisam ser punidas. Alex, você tem mais alguma pergunta para o ministro? Eu só dar essa questão das emissoras de rádio. Aqui no estado do Ceará, nós temos muitas emissoras. No interior, e algumas alegam, ou alguns proprietários alegam que não podem fazer essa migração em função dos custos. Como é que tem sido trabalhada essa questão com, com as emissoras de rádio e de TV? Alex, nós tamo, estamos promovendo um esforço muito grande de dar condições às empresas para que elas possam, em especial, comprar os equipamentos é, financiados. Existe, da nossa parte, boa vontade para que essas empresas consigam fazer a migração para que o mais rápido possível elas possam prestar melhores serviços com uma qualidade do som bastante aperfeiçoada. Obrigado Alex pela sua participação e agora nós temos uma pergunta de Macapá, no Amapá, do Janderson Cantanhede, vamos ouvir. Bom dia, ministro Kassab. Eu sou o jornalista Janderson Cantanhede, da Rádio Difusora de Macapá no Amapá. A minha pergunta é relacionada a um assunto que interessa a todos nós, que é com relação ao programa Internet para Todos, que vai ser viabilizado através desse satélite né, que o Brasil acabou lançando recentemente. A minha pergunta é, qual é a expectativa? para que esse programa ele seja efetivamente executado uma vez que ele vai trazer uma comunicação muito melhor para nós aqui da região amazônica. Janderson, o programa Internet para Todos vai atender muito bem todas as cidades brasileiras. Porém, na região norte do país e em estados como Amapá, essa sua importância é maior ainda. Nós estamos criando uma força-tarefa para estados como Amapá para que a gente possa o mais rápido possível Chegar a todos os municípios do estado, em especial na área rural, uma área que tem sido muito mal atendida pela tecnologia. Esse é o programa Por Dentro do Governo, que hoje recebe o ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Gilberto Kassab. Ministro, agora a gente tem uma participação de Aracina, na Bahia do Acilon de Oliveira. Vamos ouvir a pergunta dele. Olá, ministro. Eu sou o de Oliveira, da Rádio Cultura FM da cidade de Araci, no interior da Bahia. Eu gostaria de saber do senhor quando que a internet do programa Internet para Todos virá para o nosso interior, o interior da Bahia. Haja visto que nós temos uma internet aqui no nosso estado que geralmente precisa de uma demanda ainda maior devido à sua limitação para muitas pessoas. Então, essa é a nossa pergunta para saber do senhor quando o programa Internet para Todos é, virá para o nosso estado e principalmente para o nosso interior. Olá, Silom. Nós estaremos em breve aí na Bahia. Já estamos é, planejados para ainda no mês de janeiro Estarmos visitando o, o Estado da Bahia numa reunião da União dos Municípios. A entidade congrega todos os prefeitos do Estado da Bahia, onde o programa será apresentado. Será ainda no mês de janeiro, e a partir dessa reunião nós vamos abrir para cadastro é, aqui no Ministério a todos os municípios da Bahia. E ministro, vamos falar agora um pouco sobre as várias áreas que abrange a sua pasta. A gente só, Na sigla a gente já tem ciência, tecnologia, inovações e comunicações. São muitas coisas. A gente está começando o ano. Quais são as perspectivas do ministério para esse ano? As perspectivas são bastante positivas. Você viu, Thaisa, quantos problemas aqui foram abordados, quantas questões positivas, quantos projetos encaminhados. Porém, é importante ressaltar que, no que diz respeito à área de ciência e inovação, o Brasil, ao longo das últimas décadas, não teve a percepção necessária em relação aos recursos necessários para que o Brasil é, continue investindo em ciência. Não existe nenhum país do mundo que se desenvolveu, que gerou empregos, que desenvolveu a sua economia, sem investir adequadamente em pesquisa, em ciência e inovação. Felizmente, o governo presidente Temer entendeu essa questão, está procurando recuperar o orçamento de ciência e tecnologia, os seus investimentos, e nós precisamos ter é, um apoio muito grande da sociedade brasileira, do Congresso Nacional, para que a gente tenha cada vez mais um volume maior de investimentos com recursos públicos para que a gente possa ter os bons projetos avançando no Brasil. Infelizmente, a ciência... Ela não tem, da parte da ação política brasileira, uma retaguarda como tem outros setores. Portanto, nós precisamos organizar a sociedade brasileira. Isso nós temos feito no nosso Ministério, integrados com as principais instituições, no sentido de mobilizar cada vez mais a sociedade brasileira e para que ela nos ajude a conseguir mais recursos. Infelizmente, isso não aconteceu nas últimas décadas e precisa ser planejado para as próximas décadas. Ministro, a gente falou muito sobre a internet durante o programa, foi pergunta de várias das emissoras né, que participaram com a gente. E eu queria perguntar para o senhor, como é que o senhor avalia, na comparação com outros países, a qualidade e os preços da internet praticada no Brasil? É evidente que se você comparar com um país mais desenvolvido, com uma economia mais pujante, você tem outra realidade. O país é um país em desenvolvimento e... A internet ela ainda não é acessível para todos os brasileiros. Portanto, nós temos que trabalhar para que, cada vez mais, ela seja mais barata, ela seja mais acessível, porque isso, como eu disse agora há pouco, é uma questão de justiça social. Ministro, nosso tempo está acabando. Eu queria deixar um minutinho então para o senhor fazer as considerações finais e se despedir dos nossos ouvintes. Na despedida, eu quero deixar aqui uma boa notícia para a ciência brasileira. Nós estamos às vésperas de ter a publicação do decreto que regulamenta o novo marco legal da ciência brasileira estive com o presidente temer ontem ele já autorizou a assessoria jurídica encaminhar para sua assinatura e nós esperamos nos próximos dias a publicação desse decreto é algo inovador transformador e que vai melhorar muito as operações a retaguarda que a ciência brasileira tanto precisa do governo brasileiro portanto quero compartilhar com todos aqueles que Participaram desse projeto, são milhares de pessoas em todo o país, nesse momento tão especial que é a assinatura do decreto que vai regulamentar o marco legal da ciência brasileira. Ministro Gilberto Kassab, muito obrigada pela participação do senhor no programa Por Dentro do Governo. Eu agradeço também a vocês que nos acompanharam pela pela TVNBR, pela Rede Nacional de Rádio e pelas redes sociais. Você pode rever o programa no canal da TVNBR no YouTube. Lembramos também que o áudio completo também está disponível no site da Rede Nacional de Rádio, que é o www.redenacionalderadio.com.br. As perguntas que não puderam ser respondidas serão enviadas para a assessoria de comunicação do Ministério da Ciência Tecnologia, inovações e comunicações. Obrigada pela companhia e até a próxima!